Ritual da fogueira cigana. Segunda-feira, dia 19 de agosto. Ritual para amor próprio. Para você invadir essa energia do amor de você para com as pessoas e das pessoas para com você. Também ritual da prosperidade financeira na fogueira cigana. Você que quer participar, o valor é R$50. Pode chamar no 91 989 660915. E também vai ter o ritual de proteção espiritual na energia dos ciganos tuaregues, também dia 19 de agosto. Você que quer participar para ter essa proteção na tua vida, o ritual é R$50. 91 989 660915.